Collection of Date Night Journals. Do meu Instagram, voltou. Eu sei que vocês gostam, vocês são curiosos pra saber o que eu ganhei. E eu também adoro, porque é uma forma de eu ter um pouquinho de vocês aqui dentro da minha casa. Então, bem recebidos. Vamos lá, o primeiro. Veio de onde? Ai, não disse de onde veio. Gente, eu tô fazendo uma coleção. Como é que se chama isso? É Funko. Meu Deus. Uma Priscila Reis. E mentira que, tá, que é flamenguista. Nossa, até caprichei no sotaque aqui. Flamenguista. Que gracinha. Que coisa mais fofa. Gente, o detalhe da minha tatuagem aqui do braço. Deixa eu ver quem mandou. Esté, eu não sei se foi você que fez ou se você comprou. Eu acho que foi você que fez, que é igualzinha a outra que eu tenho aqui, os mesmos detalhes. Quero te agradecer, é a coisa mais fofa do mundo. Tô amando minha coleção. E vou marcar aqui. A Meaningful Necklace. Tatuagem Maktub tá aqui. Vocês são sensacionais. Obrigada. Gente, os recebidos hoje, pelo visto, é em homenagem ao melhor time e maior torcida do Brasil. Ai, que cheiroso, passou cheirosa você. Gente, friozinho tá chegando. Quero ver os palmeirenses corintianos me vendo na rua assim, socorro. Carta da Bruna. Eu vou ler depois. Não entendi a indireta. E olha, meninas, tu é da época de Sandy Júnior, a gente beira a idade aqui, hein? Obrigada, Bruna, adorei. Achei tudo muito fofo e muito cheiroso. Esse daqui agora é um presente que veio em etapas. Feliz aniversário, obrigada, gente. Meu aniversário de 23 anos. Número 1, contém um abraço. Abraço recebido. Para levar com você as palavras dele, ele sempre soube. Ai, gente, aí vocês vão me fazer chorar. Obrigada, adorei. Adorei meu cordão, do jeito que meu pai me chamava. Muito fofo. Ai. Dois. Contém algo em comum. Abre com a mesa. Adorei. Meu abre card, tipo, voltou. Acabou o espacinho aqui. Adorei. A MPM. Bem assim mesmo. E o terceiro contém ironia, lá vem. Kissing mug for breakfast together. Que sacanagem. Metrô de São Paulo pra Gringos. Gente, eu amo vocês, cara. Ai, eu não acredito que agora vou tomar meu café todo dia. Deixa eu ver se eu acho minha estação aqui. Ih, menina, tá desatualizado. Não tem minha estação de metrô aqui ainda, não.
vários chocolates maravilhosos para melhorar os dias cinzas. Veio o seu Twitter, mas não veio o seu nome. Adorei, obrigada. Não vou nem falar qual foi meu preferido. Obrigada pelo carinho, presente especial. Mônica Simone. Nossa, parece um convite de casamento. Bonito. Tô até curiosa pra ver. Gente, eu tô falando, hoje é o dia do Flamengo, não é possível. Eu separei vários dias pra abrir as caixas hoje. Só tá dando Flamengo como nunca deu. Ai, adorei, um porta-chave, gente, minha cara. Eu vou pregar ali. Que é uma outra caneca. Espero que eu tô curiosa. Olha como eu tô chique. Essa bolsa tá bem estilo Valentino. Spicy at Kit. Tenha paciência para ver essas embalagens. Quero rasgar logo tudo. Ai, que fofura! Você é uma pessoa mais que especial, é um ser iluminado, merece toda a felicidade dessa vida. Gente, que volte em dobro pra vocês, todo esse carinho que eu recebo, esse cuidado, assim, cada um que me manda uma energia positiva, espero que volte, que vocês recebam meu carinho. Cortou, vocês recebam meu carinho daí também. Obrigada, Mônica. Eu adorei. De Juliana do Baldinho pra Priscila do Baldinho. Lá vem. Cerveja não engorda, preenche o corpo de felicidade. Concordo com você. Ai, eu adoro esses copinhos, adoro, minha cara. Adorei, adorei. Imagine underwear subscription. Boa carta. Confidential. Vou abrir depois, mas eu adorei. Obrigada. Vamos brindar com esse copinho. Esse daqui... eu recebi dois livros e que a autora minha xará, Priscila Bacelar. O primeiro livro é Hexágonos, Memórias de Seis Vidas Entrelaçadas e O Último Voo. Quem arranca seu melhor sorriso? Já gostei. Queria atravessar, te abrir espaço. Um pouquinho melhor. Ai, que fofa, xará! Vou ler o livro com certeza, super obrigada, e vou divulgar aqui pra galera. Gente, apoiem os escritores, autores, nossa literatura brasileira, muito importante. Adorei. Nossa, quanta coisa. Vários livros. Já tô rindo, porque eu já vi aqui. O alquimista da cachaça com jambu. Ui. Para os dias frios. Que legal! Jambu e açaí. Ai, não dá pra virar. Castanha. Nossa, gente. Adorei, adorei. Vou ver aqui de onde que é. Peraí. A Relationship Strengthening Card Game. Um livro. Um dia a alma transborda. Para o corpo e mente. Ah, então tem para os dias frios, para o corpo e mente.
Ai, gente, foi de algum squad, o squad Team Valu. Obrigada, meninas. Vou ler as mensagens de vocês. Quanta gente! Você sabe alguma coisa do Flamengo? Ai. Ah, já vi que tem a canela. Que... Isso é canela? Então, peraí que eu posso falar um besteira. Team Valu. Ai, gente, que fofo. Para os dias de TPM. Ai, bombom de cupuaçu. Ah, não, é geleia, mas tem bombom também. Ah, gente, se partiu o potinho. E my passion, candle. Calma depois. Mas eu adorei tudo, gente. Ainda tem mais coisa aqui. Obrigada, meninas, pelo carinho. Vou esperar a polícia passar. Pelo carinho, pelas mensagens, por ter pensado em cada detalhe que eu achei minha cara. Beijo. Melina, já li sua carta antes. Adorei. Vou pesquisar as coisas que você me falou. E... uma aliança, será? Ai, que gracinha! Um escapulário de proteção! Ai, adorei! Vou usar, com certeza. Obrigada! Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Bia. And make sure you check out Stupid Wife Season 2, episode 1 and episode 2 available now on their websites.